Ó, então o pessoal aí que tá com dificuldade de tirar, eliminar o barulho da pinça, entendeu? Já trocou pino, já trocou reparo, já trocou pastilha, já trocou tudo e ainda continua batendo. Realmente essa pinça do Corolla, tá? Ela tem essa dificuldade mesmo de não ser perfeita, pelo menos pro nosso terreno aqui, buracaiada e tal. Então, aquele barulhinho chato que quando você pisa no freio, inibe a pastilha e para. Aí você tira o pé do freio e ela começa a bater, fazer aquele barulhinho típico de pinça, ó. Tá vendo? Esse é o barulho que a pinça faz. Quando você pisa no freio, ela prensa as pastilhas e inibe, tá? Então, para isso aí, a gente utiliza uma técnica aqui na oficina que é um pouco controversa, mas enfim, que resolve, tá? E eu vou ensinar agora como fazer e o material que precisa. Primeiro vocês vão precisar disso daqui, ó. Uma furadeira com a broquinha de 3 ou 4 milímetros no máximo, tá? Um alicate de corte, uma chave de fendinha para manejar as molas. A mola é uma mola da CG, tá? Do freio da CG, tá? E um alicate universal, tá? Então, o que a gente vai fazer? Primeiro a gente vai fazer um furinho aqui, ó. Eu vou ensinar como é que faz esse furo e aonde faz. Aqui, ó. Vai pegar a furadeira, vai furar aqui, ó. Vai medir o centro aqui, ó, da pinça. E nessa parte da pinça móvel, você vai achar a quina dela aqui, ó. Bem nessa quina, onde faceia esse ângulo e esse ângulo, tá? Aí vocês vão fazer um furinho. Aí deixa eu ligar a furadeira. Aí vocês vão pegar a furadeira, medir o meio aqui, né? Ó, meio. Na quina, entre essa parte e essa daqui, e vão fazer um furinho, ó. Furinho, você pode aprofundar mais ou menos um meio centímetro, tá bom, tá? A pessoa pode ter dúvida, mas não estraga a pinça? Não estraga a pinça, porque esse material é maciço, é muito grosso. Tá? Esse furinho não tira a estrutura da pinça, não estraga a pinça, tá? Aí, como eu falei sobre a mola, vocês vão ter que dar um jeito de pegar a mola nesse formato, tá? E transformar ela nesse formato aqui, ó. Tá? Nesse formato. Abrir ela um pouquinho, tá? E fazer a voltinha aqui, tá? Se usar a mola do acelerador do Uno carburado ou do Fiat 147 carburado, é mais fácil, por quê? Porque ela já vem com essa parte montada. É só cortar ela no meio que dá duas partes. A mola do Fiat 147, o retorno do carburador, do acelerador, tá? Essa aqui é da CG, também serve. Essa aqui dá um pouquinho mais de trabalho, porque tem que manejar as duas pontas. Agora eu vou mostrar no carro como é que fica. Aí no carro fica assim, ó. Vai colocar essa parte aqui, ó. Ó. Note que tem aqui, ó. Tem que puxar e ela vai trabalhar bem pra frente lá, ó. Tá? Ó. Então ela vai ficar assim, ó. É isso aí, ó. Ele tá pronto. O que aconteceu aqui? Inibiu a folga, ó. Não tem folga mais. Se bater, vai ver que não tem mais barulho, ó. Entendeu? Uma forma simples, prática e econômica de resolver o serviço. Tem muita gente que vai falar, ah, não, mas troca... Cara, já tentei. Teve cliente que comprou pastilha original, comprou pino paralelo, não resolveu. Ah, não, é porque o pino é paralelo. Comprou os pinos original, colocou, não dá certo. A não ser que mandar embuchar também as buchas aqui do torneiro, tá? Tirar e mandar embuchar. Só que fica um serviço caro e vai resolver por pouco tempo. Principalmente porque nossas ruas aqui, na nossa cidade, é muito paralelepípedo, muito buraco, o pessoal anda em roça. Então ela vibra muito essa parte. Então isso aqui resolve, já fiz isso no meu carro. Meu carro é um Jaque J3, deu certo, tá? Na linha GM, todos os modelos que tiver esse tipo de pinça, pode fazer isso aqui que dá certo. Ok? Se tiver alguma dúvida sobre a confecção da mola, eu ensino num outro vídeo fazendo também. Valeu!